Gente, seguinte, ó. A gente vai dar um passeio agora por um dos lugares mais procurados aqui no nosso litoral quando o assunto é turismo, né? Pessoal que vem aqui para nossa região quer conhecer a Baía de Paranaguá, o porto da cidade, que é um dos maiores do mundo, inclusive, viu? O local é rico em biodiversidade e tem uma importância internacional econômica gigantesca devido, então, ao terminal, né? Durante o passeio é possível contemplar aí toda a beleza da cidade aqui de Paranaguá, inclusive, por um outro ângulo. E a Ana Zampier foi dar esse passeio também aí, né? Tá se dando bem, Ana, aqui no PDS, como sempre, né? Vai lá, Aninha, mostra pra gente. Sabe o que super combina com este verãozão? Estar em contato com a natureza. E um passeio que tem tudo a ver com isso é o de barco. Se você é de Paranaguá ou já passou por aqui, sabe que a cidade tem uma baía espetacular, rica em biodiversidade e em harmonia entre o azul do rio Itiberê e o verde de plantas nativas. A gente pode dizer que esta parte da cidade é um belo cartão postal. E foi com este pensamento que há anos representantes da Barco Par decidiram investir neste tipo de turismo. Porque antigamente o pessoal vinha aqui e solicitava, né? Ah, queremos dar um passeio aqui na Bahia. E não tinha associação, daí foi criada a associação para esse fins, né? Então hoje nós estamos entre 18 e 20 embarcações que fazemos esse tipo de passeio, né? Que todo o pessoal de Curitiba, ou do próprio, de todo o estado do Paraná e até do Brasil vem aqui e quer ver o porto de Paranaguá, né? Daí nós queremos esse tipo de passeio. Um turismo que está mais que consolidado na cidade, que está pronto para receber diversos turistas. Quer apostar? Olha só. Arriba, muchachos, estamos muito chiques, isso porque o passeio, ó, é para todo mundo. Se vem turista de fora, tem uma oportunidade também. Aqui do meu lado, Gabrielito, e ele que faz uma apresentação em espanhol pro pessoal. Ó, vamos supor, eu sou de fora, tô chegando, o que você iria me dizer? Hola, primero que todo, buenas tardes. Yo quería ofrecerte un paseo por la bahía de Paranaguá para conocer el puerto, el segundo puerto de embarcación más grande de Brasil. Ahí vas a ver muchos tanques de embarcación, vas a ver embarcación de comida, vas a ver embarcaciones de container yendo para el puerto. También vas a ver algunos mangues, vas a ver algunas islas, vas a ver un poco de la isla de la Cobra, vas a ver un poco de la isla de Cutinga. Después de eso, después de pasar todo el puerto, vamos a parar para ver los delfines. Hacemos un contorno en la iglesia del Rocío. Ahí vas a ver la iglesia, que le dicen la iglesia de los milagros. Yo les hago una pequeña broma que quien se quiere casar o se quiere separar, puede pedirlo ahí mismo, porque ahí hacen milagros. Y después hacemos el retorno. Es una hora y media de paseo. Ou seja, Gabrielito está dando aqui pra gente uma espécie de spoiler do que é esse passeio, isso aí? Isso. Agora que o Gabrielito fez a apresentação, é hora de pegar nossa embarcação. E logo nos primeiros minutos, uma certeza já era possível. Um passeio único, com tudo o que há de melhor na Baía de Paranaguá. Para a parte de cima do barco e agora estamos numa primeira parada. Gabrielito já tinha adiantado, é a parte dos casarões históricos. Seu Dinil, que é nosso guia hoje, esse é um lugar que o pessoal gosta de apreciar essas belezas? Adoro, o pessoal fica fazendo várias perguntas. O que é aquele prédio, né? Aqui que é a marinha, né? Um exemplo. Ah, que nem aquele do lado tem um guincho. Daí eu falo, ah, ali foi o primeiro porto de Paranaguá, né? Daí eles falam, o que é aquela embarcação? Eu falo que nem ali aquela embarcação que está atracada ali, tipo assim, é água potável que fornece para o navio, né? E vão perguntando, eles têm curiosidades. E a pergunta que não quer calar, quem não tem curiosidade? Em frente a estas construções é possível observar uma espécie de paredão dos manguezais. Você sabia que a Baía de Paranaguá é considerada uma das maiores do país? É, tá aí o motivo de sua importância para diversos setores. Bora continuar o passeio. Gente,
gente, esse passeio tá bom demais. A gente se afastou um pouquinho ali dos casarões históricos aqui da Baía de Paranaguá. Nesse momento estamos passando o Canal do Furado. Logo ali atrás a gente tem a Ilha da Cotinga e também a chamada Ponta da Cruz. Vamos descobrir o que é isso, hein? Mas antes, passamos pelo Porto de Paranaguá, bem pertinho dos navios. E com uma visão desta, se consegue entender o motivo deste ser chamado de gigante de aço e liderar a economia da cidade, além de ser um dos maiores do país. Ponta da Cruz, o pessoal tem uma curiosidade, que ali, no caso, à direita ali, a branca é a Ponta da Cruz. Ali tem uma pedra enorme do tamanho do navio. Todo mundo pergunta, o que é ali? É Ponta da Cruz. E tudo naturalmente foi colocado ali, né? Obra da natureza. É. E em seguida temos aqui a famosa Ilha da Cotinga, habitada pelos indígenas Guarani. A gente está passando aqui pelo Porto de Paranaguá e momento curiosidade. Fiquei com algumas dúvidas, Serginho. Por exemplo, quanto que pesa uma âncora de navio? Sabe essa informação? Sim, 20 toneladas. Tem duas âncoras de navio. E uma outra informação. A gente estava conversando já ali sobre a chaminé do navio. Cada uma é de uma cor. Por que que existe isso? Por quê? Porque a Guarda Costeira Internacional, né? E a própria Marinha do Brasil, quando precisa, fiscaliza a embarcação do navio, atrás número de inscrição e pelo seu chaminé. Nenhum navio pode ter um chaminé igual ao outro. É, estes guias sabem de tudo. À frente do porto, a imagem também é linda. Podemos ver as chamadas comunidades, que, por sinal, são várias nesta baía. Dá para perceber que o que não falta por aqui é história para você sair sabendo. E sabe o mais legal disso tudo? É que, olha, a Baía de Paranaguá, ela é banhada pelo Oceano Atlântico e a sua costa tem cerca de 100 quilômetros de extensão. Com isso, temos muitas ilhas, comunidades aí, ribeirinhas. Por aqui, quais a gente já passou, seu Ednil? Nós passamos há pouco aqui pelo Amparo, comunidade pesqueira do Amparo, que é muito visitada, né? E a comunidade pesqueira de Piaçaguera. As duas muito visitadas. Sabe quantas comunidades, mais ou menos, a gente tem aqui em Paranaguá? Ah, tem bastante. Tem, né? Bastante, tem em média umas 20, né? Mais ou menos aí, né? E todas são muito bonitas, né? Muito lindas. Cada um, né, com a sua história turística do local. É isso mesmo, cada local com sua particularidade, mas reforçando as belezas naturais da cidade mãe do Paraná. Viemos para a parte da frente do barco e a gente está bem em frente também ao Santuário de Nossa Senhora do Rocio. É nesse momento aqui um dos mais esperados do passeio, porque quem dá o ar da graça são os golfinhos. Nossa equipe conseguiu ver alguns. Vamos ver se durante o passeio eles aparecem mais algumas vezes também. Eles apareceram. O difícil é conseguir fazer o registro. Pela baía são diversas espécies. O habitat de peixes, crustáceos, moluscos e assim vai. Seu Denil, deixa eu te contar. Essa vida de passear de barco aí tá pra 100 anos, viu? E olha, aqui na nossa baía, muita biodiversidade. A gente tem muitos animais marinhos por aqui. E um deles é o golfinho que a gente conseguiu ver nesse passeio. Sim. Ó, quando a gente fala lá do passeio, as crianças ficam loucas, querem ver o golfinho. E nós não podemos fazer um passeio tradicional desse sem ver o golfinho. Inclusive, tem um, eu que trabalho faz tempo aqui, quase 38 anos, né? Tem um golfinho lá que eu vi ele desde pequeno e coloquei o nome dele, que se chama-se Clodoaldo. Por que esse nome? É o nome que meu filho que é de Caracas, falou, vamos batizar ele de Clodoaldo. E daí quando eu chego lá, as crianças falam, aquele é Clodoaldo, eles começam a chamar Clodoaldo. E ele aparece. Hoje a gente viu o Clodoaldo? Vimos o Clodoaldo, de longe, mas vimos hoje ele. E assim, são golfinhos nativos aqui da nossa própria região do litoral? Sim, são golfinhos nativos. Tem o boto, mas tem o golfinho, né? Eles são nativos daqui mesmo. Tudo isso torna o passeio ainda mais rico e lembra da necessidade de também se preservar este local. Tive que invadir aqui, o Marildo tava fugindo da gente, mas ó, estamos com o mestre da embarcação. Eu queria que você me contasse como que é esse passeio, quais são os cuidados que a gente tem que ter quando tá, por exemplo, passeando de barco aqui em alto mar. Sim, aqui a gente é permitido 200 metros, né, longe do navio. E ter cuidado com o pessoal, não sentar na borda da embarcação, criança de pé em cima de banco, né?
tem que ter todo esse cuidado, hein? E assim, todo dia tá saindo o barco. Como que é essa rotina? Então, todo dia tem, começa às 9 até às 5, 5 da tarde, né? E nós da associação é uma escala de barcos, né? A cada meia hora, tendo 10 passageiros, sai um barco. Contar pra vocês, o passeio é muito gostoso, a gente já tá na volta. E olha só, aqui tem passeio, barco saindo todos os dias, a cada meia hora. Nós estamos no Barco Poderoso e por aqui podem ir 80 pessoas. Mas a gente tá num passeio bem exclusivo, viu? E é desse jeito que encerramos o passeio. Passamos pelos casarões, ilhas, porto, Rocio e assim vai. Ficando aquele gostinho de quero mais. Afinal, não tem coisa melhor. O vento batendo no rosto, o azul do mar, o verde da natureza e muitas belezas para contemplar. Após mais uma hora de passeio, chegamos novamente aqui no trapiche para desembarcar. Eu dou nota 10 para esse passeio. O senhor, de 0 a 10, qual a nota? É 10, né? Ó, vou fazer um pedido para vocês. Venha passear com os barcos da Barco Par. Todos os dias tem saída. Das 9 às 17 horas, entendeu? Telefone 3425-6173. Ó, nós pode vir pessoal de Curitiba, de São Paulo, até de fora do país. Nós temos, né? Nós temos intérprete, tradutor, para atender bem todo mundo. Inclusive, o Grabelito, né, fez uma entrevista com nós aí. Ok? Aí, ó, fica o convite e o passeio tá mais que aprovado e recomendado. Claro. Que delícia, né, gente? Esse é um passeio que eu faço sempre quando vem alguma visita lá em casa. É algo que a gente sempre vai fazer para mostrar para as pessoas também. Todos ficam encantadíssimos, viu?